Deputada Clarissa Tessi parou em um quiosque que estava vendendo chaveiros do Lula e do Bolsonaro e perguntou qual está vendendo mais. Assista e veja o resultado. Bolsonaro. Eu vou levar. Vendo de Lula, mas não tem mais pra ganhar pra Bolsonaro, não. Não ganha, não. Bolsonaro tá em primeiro lugar. Vou levar aqui a de Bolsonaro, a última. O povo não acredita mais nessas pesquisas fuleiras e estão indo para as ruas e comprando chaveirinho, é toalha, é bandeira, até máscara. Entre Lula e Bolsonaro, as pessoas têm escolhido mais o presidente Bolsonaro. Estamos aqui no centro da cidade e a pergunta que não quer calar. Aqui, ó. Vende mais de qual? Responde aí. Estou perguntando aqui qual é que... Bolsonaro. Qual o nome aqui de Lula? Eu vou levar. Vendo de Lula, mas não tem mais pra ganhar pra Bolsonaro, não. Não ganha, não. Bolsonaro tá em primeiro lugar. Vou levar aqui a de Bolsonaro, a última. Você escolhe qual? Lula ou Bolsonaro? Deixa aqui nos comentários. Até a próxima. Tchau!